Papa Francisco enfrenta crise respiratória com agravamento momentâneo, diz boletim médico. Papa Francisco sofreu uma crise de tosse que resultou em vômito e piora respiratória. Vaticano divulgou boletim médico sobre a saúde do pontífice após o incidente. Pela manhã, Papa Francisco fez fisioterapia respiratória e orou na capela. Após o episódio, o Papa foi prontamente atendido por sua equipe médica. O pontífice recebeu a Eucaristia durante suas orações na capela. Fique atualizado com as últimas notícias do Vaticano.